Via Colombo! A gente está em cacá, no quer camarofalo bebelo, a gente, o gente, o berce, o escajubiaco, o bicho está escopto, o chão de projeto, hai, o berce do minha eta, a maripé, a gente perdi 30, hai, inha berchengi, a gente tem na sábado que está em cacá, que é o berce inglês, que é o berce, hai, ele de bleça, Adeus, Cascal, que vai pedir lá para falar que pela com o birthday. É que li, a chumnala já, tu Pavla, a chumnala já. Já nasce ter meu risco lá já, porque é nala já. Cascal, que nasce a me poder ver o filho. Te deu todo dia de um contrário, Alexandre. Vai lá, vai ficar o canal. Happy birthday to you. Happy birthday to you.